Selva Guerreiro na Real Brasília Jiu-Jitsu com o professor Moisés Gato. E aí, galerinha, tudo bem? Tudo firmeza? Tudo tranquilo? Um grande ouça a todos aí. Pessoal, o vídeo de hoje sobre treinos de escadaria. É sobre treinos de escadaria, beleza? Nós temos aqui em nossa cidade uma escadaria bem legal, que é a escadaria do Cristo de Iguape, né? Tem na média entre 250 e 260 degraus. Hoje eu fiz um treininho lá. E a gente vai conversar um pouco sobre os benefícios do treino de escadaria. Acompanhe o vídeo, veja partes do treino e no final a gente vai conversar um pouco sobre esse treino e como ele deve ser feito aí. Os um forte abraço na Real Brasília Jiu-Jitsu com o professor Moisés Gatos. Guerreiro, bora lá. O dia tá chuvoso, mas nós vamos fechar esse treino aí. Vamos fazer aquele treino de escadaria. Conversar um pouco sobre treino de escada aí. Toca o barco. Tá friozinho hoje. Acompanha o vídeo. Pessoal, primeira fase do treino de hoje, tá? A intenção aqui é a escadaria, beleza? Aqui serve como aquecimentinho. Aproveitar o que a gente tem na nossa cidade aí para treinar. Daí pra frente a respiração vai ficar ofegante, mas a gente vai conversando. Toca o barco, vai acompanhando. E conversar um pouquinho sobre o benefício aí do treino de escadaria. Primeira fase iniciada. Segunda fase, o aquecimento já foi. Vamos começar a subida da escadaria do Cristo aqui de Iguape. Não vou pegar a subida inteira, tá? É bem longo, o vídeo vai ficar muito longo aí. Mas vou pegando uns pedacinhos. Degraus íngremes. O importante da subida de escada aí é sempre dar um passo com cada perna, tá? Visando trabalhar sempre ambas as pernas igualmente. Beleza? Tá chovendo, mas eu não podia deixar de fazer esse treino hoje. Tem competição no final de semana. Tem que chegar com no mínimo de gás lá. Vamos filmando e vai acompanhando. Já conseguimos avistar o Cristo. Chegando lá, uma série de flexão, descer pela rampa e tomar a segunda volta. Vamos conversando. Eu separei esse treino hoje justamente para a gente conversar um pouco aí sobre os benefícios do treino de escada, tá? Lembrando que o treino de escada tem que ser contínuo, tá, cara? Ele não pode parar no meio da escada. Se você não aguenta subir a escadaria inteira, faz pausas. Por exemplo, em 120 degraus, divide em 3 de 4, faz uma pausa, depois continua, para tentar seguir sempre o mesmo ritmo, assim para trabalhar de verdade aí o seu cardio e a musculatura. Eu já tô cansado da primeira, bora para a segunda. Então, segunda volta, vou iniciar a contagem de degraus agora, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 259 degraus. Na primeira contagem, eu sempre esqueço de contar. Mas eu ainda tenho mais a terceira volta. Vou fazer essa contagem novamente. E é o seguinte: a terceira eu vou fazer um pouco mais rápido. Então vai ser difícil filmar. Selva. Depois desse treino aí, continua acompanhando o vídeo. Que logo na sequência a gente vai conversar mais um pouco sobre esse treino de escadas e se ele te ajuda ou não aí nos seus combates, no seu dia a dia, principalmente. Forte abraço na Real Brasília Jiu-Jitsu com o professor Moisés Gato. Moisés Gato, vamos pra terceira. Tô mortinho e toca o barco. Selva. Selva Guerreiro, que legal que você ficou até aqui. Cara, legal. Não liga o barulho. Nós acabamos de terminar
É o treininho ali da escadaria do Morro de Guape. Cara, quantidade de degraus exato, é difícil contar porque tem uns degrauzinhos pequenos, tem uns que é quase nada, né? São bem pequenos e tem uns gigantescos. Então a média é de 250 a 260 degraus. Legal? É um belo treino aí. Tá chovendo, barulho da chuva no telhado, não tem como parar. A gente tá do lado de fora aqui da 3H. E vamos lá, esse treino aí é benéfico? Esse treino aí te ajuda no Gil? Né? Eu fiz um outro vídeo sobre corrida e trote e jiu-jitsu. Eu vou deixar no card aqui em cima, tá? Não sei se aqui, aqui. Vai aparecer no card aí. E no final do vídeo, um link direcionando também para esse vídeo sobre corrida e jiu-jitsu. O treino de escada sim me ajuda no Gil, mas não somente no Gil. Pra você que quer fugir, simplesmente fugir do sedentarismo aí. Opa, pessoal passando na rua. Fugir do sedentarismo aí é uma ótima opção, cara. Tá? Lembrando que cada pessoa tem um ritmo. Né? Lógico que você começou a treinar escada hoje, você não vai querer subir 250 degraus de escada, né? Então cada pessoa tem um ritmo, cada pessoa vai iniciar de uma forma, com um objetivo diferente. Então é sempre legal você procurar um profissional de educação física aí para te acompanhar, pelo menos na consultoria. Mas beleza, digamos que você tem uma escada aí no seu condomínio de 120 degraus, né? Divide ele em 4, começa devagarzinho, faz 40, como eu falei no vídeo, depois descansa um pouco, 40, depois mais 40. Tenta sempre manter o mesmo ritmo. Se você subir esses 120 degraus, diminuindo o ritmo, não vai te ajudar muito na parte cardiovascular, entende? Então tenta sempre manter o mesmo ritmo. Subiu 20, descansou um pouco, 20 no mesmo ritmo, descansou um pouco, 20 no mesmo ritmo, ou 40, e assim vai, e assim você vai subindo. Para quem, para os praticantes de jiu-jitsu, é o seguinte, eu entendo o jiu-jitsu como subir uma ladeira, como subir uma escadaria. O seu pico, né? O seu cardio é elevado. Lá, na hora da explosão, você tá com tudo. E ao mesmo tempo você tem que raciocinar e daqui a pouco voltar à calma para poder estabilizar seu oponente, certo? Então o treino de escada sim ajuda, tá? Só que ele tem que ser trabalhado com um pouco mais de intensidade. Não adianta também você subir 250 degraus. Se você aguentar subir eles numa pauleira só, ótimo, guerreiro. Você tá super bem. Beleza? Começa devagarzinho e vai aumentando gradativamente. O barulho da chuva tá aumentando. A gente vai ficar por aqui. Se liga no link na descrição do vídeo de corrida e jiu-jitsu. E eu vou deixar os cards aí no final do vídeo. Um forte abraço. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado da dica. E vamos fazer outro vídeo sobre isso daí também. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com seus amigos, se você se identificou com a gente aí. A Real Brasília Jiu-Jitsu com o professor Moisés Gato. Paulinha, alguém Bora, chegou minha. Aqui. Olha que esforço, hein, da chuva, hein? Comendador representando. Bora, vai rolar o treino das 8h30 agora, de chuva e tudo. Selva! Aí, comendador, dá um salve pro canal. Bora, não é porque tá chovendo que você não vai treinar, viu? Ah. Bora!